Ele achava na região dos asteroides e o primeiro era habitado por um rei. Eis um súdito. O príncipezinho sentou e bocejou, pois estava cansado. É proibido bocejar. Não posso gritar. Então ordeno que bocejes. Assim não consigo. Então ordeno que ora bocejes, ora não. O segundo planeta era habitado por um vaidoso. Ah, um admirador veio me visitar. Bom dia, tu tem um chapéu engraçado. É para agradecer quando me aclamo. Ah, é? Bata uma mão na outra. O planeta seguinte era habitado por um bêbado. O que fazer? Bebo. Por que, Bebs? Para esquecer. Esquecer o quê? Que tem vergonha de beber. Em um ponto de seis, ele partiu. O quarto planeta era habitado por um empresário. Bom dia. 3 e 2 são 5, com mais 2, 7 milhões. Milhões de quê? Daquelas coisinhas brilhantes no céu. Vagalumes? Não. Estrelas? Sim, é um aspasul para ser rico. No quinto planeta, só havia espaço para o lampião e seu acendedor. Bom dia, por que acabo de apagar teu lampião? É regulamento. Eu não compreendo. Regulamento não é para ser entendido. Acha engraçado? Ah, sim. Não é engraçado, já estamos conversando há um mês. O sexto planeta era habitado por um velho que escrevia livros. Que livro é esse? O que o senhor faz aqui? Sou geógrafo. Que planeta me aconselha a visitar? A Terra tem boa reputação. E o pequeno príncipe partiu.